direita, Caio. Toca com o Lima. Caio passou nas costas do zagueiro. Recolhe no fundo, cruzamento. Lá na direita, chega o Tain, devolveu com o Tontini. Piadas. Ah, eu vou roubar aquele. Não muda. Ah, já vou pegar a cola dele. Se tiver piada antiga, se tiver piada do ano passado, não vai entrar. Viu? Lateral. Cachumba, esse cachumba. Não vai. Esse não vai, não. Volante 3 litros. Não, esse não vai. Esse aí, essas, ele vai, terá que substituir. De hoje até sábado, ele terá que criar piadas novas. Aí vem a equipe do Corinthians. Chega na linha de fundo, Léo Príncipe. Tome a bola cruzada para a área, para o Alino. Segundo andar. Gol do Corinthians. Arlindo sobe, vai no segundo andar, cruzamento perfeito do Léo Príncipe. Você tem mais recuperado, olha como ele passa nas costas do Wesley. Sobe e vence o goleiro Léo. Coloca a bola para as redes do Grêmio. Reage o Corinthians aqui no Pacaembu. Diminui o marcador, não foi de cabeça não, foi meio de ombro, meio de costas. Subiu tanto ali o Adendo, subiu muito mais que o Wesley. E coloca a equipe do Corinthians no jogo. Diminui o marcador, 2 para o Grêmio, 1 para o Corinthians aqui no estádio do Pacaembu. Que jogada do Carlinhos, né? Levou na linha de fundo, cruzou essa bola para a área.